Gente, eu tô aqui, né? Viajou! E a gente tá aqui num vídeo pra vocês que vocês nunca viram, mas eu sei que vai acontecer isso de novo. Ah, se prepare que o avião já vai decolar! E a gente tá no céu. Uhul! É um avião caindo! Corra! Que corra o que, menina? Ai, que dor. Era melhor eu caísse mesmo. Ai, gente. Ai, eu levantei. E todo mundo caiu, né? Gente, eu de menos eu que caí. Gente, não sei não. Eu não tô. Eu acho que eu tô com medo, gente. Não caiu não, tá? Ok, não caiu. Não. Ai, que isso? Ai, o que? Ai, cai. Ai, essa viagem não foi tão boa. Ai, deixa eu pegar meu chinelo aqui que eu perdi. Ai, peraí, eu tô num avião ainda. Peraí, eu não morri? Eu sou a única. Eba. Eba, vai, eu vou ficar no meu tente. Peraí, tendão? Peraí, mas se esse barulho tá acontecendo, o que é que tem? Eu posso dirigir. Que alto. Não. É melhor você rir mesmo. Gente, eu sou aquela lá. Mas deixa eu te falar uma coisa. O vídeo acabou. Tchau. Esse vídeo só tem 0 segundos. Tchau.